Oi, gente, tudo bom com vocês? Desejo que esteja tudo bem com vocês, gente. Aqui tá tudo bom, graças a Deus, ó. Gente, já fui na cidade, fiz o envio dos ovos, né? Hoje é segunda-feira. E falei para vocês ali no vídeo que tinha as cinco galinhas tava tirando um pintinho. Então, os ovos começaram a eclodir desde ontem, né? Então, eu tô indo lá novamente. Provavelmente, eu já vou tirar, gente, porque tá muito quente aqui, muito quente. E os pintinhos já começam a precisa, né, de se alimentar. E eles começam a ficar com muito calor ali dentro do ninho. E vocês acham uma brechinha e saem e aí fica piando, né? Então, vamos lá. Tá, vou levar vocês ali. Vou mostrar como que tá, como que foi a eclosão, né? Vou deixar, por enquanto, os pintinhos com a galinha. Vou levar pra baia e vou estar mostrando um pouquinho aí pra vocês. E vamos ver aí, que pra quem me acompanha, seja muito bem-vindo, né? Se inscreve no canal se ainda não é inscrito e vem fazer parte da nossa família aqui, ok? E vamos ver aí quantos ovos que as galinhas botaram ontem, né? Hoje de manhã, como eu fui fazer envio, eu já colhi quatro ovos, certo? Vocês viram aí no vídeo anterior, eu colhi quatro ovos, né? Bem cedinho. E vamos ver agora quantos que as galinhas já botaram, já produziu, né, gente? Agora já tá à tarde, já tá na hora de fazer a colheita ali dos ovos também. Então vamos lá, né? O sol tá muito quente, gente. Ó, eu venho pra cá, as galinhas, como já tá de tarde, né? Olha aí, ó. Já vem tudo atrás querendo alimentação. Vamos ver aqui, ó. Ó, aqui tem ovos, ó. Um ovo azul. E tem, viu, gente? Ó, mais aqui. Depois eu vou colher todos. Olha aí. Aqui não tem nenhum. E aqui tem dois, né? O reflexo do sol tá batendo aqui, ó. E eu vou ver ali numa caixa, gente. Vamos lá comigo. Tinha umas galinhas botando numa caixa aqui, ó. Vamos ver se elas botaram. Ó, ó a situação. Ó, veja bem. Aqui, gente, ó, é a varanda do Osvaldo, né? Caixa de abelha. As coisas de quem mora no sítio, né? Olha aí. Olha lá. Vamos ver aqui, gente. Tinha uma caixa aqui. Aí, ó, tá falando, ó. Dois ovos. Vou colocar lá junto e vou somar junto com os outros, tá? Que esse daqui foi hoje, gente. Ontem eu vim aqui e colhi. Tá? Vamos lá? Agora deu uma chuva, gente. Quando chove, agora é a época do mato nascer, né? No outubro, novembro, quando chove, o mato vem com força. Vou jogar o milho aqui pra ela, gente. Nem vou mostrar jogando o milho, tá? Vou jogar o milho pra mim poder pegar os pintinhos lá. Teve uma, gente, que já macetou três pintinhos, tá? Então, isso daí acontece. Não tem jeito, tá? Oi, menina. Por que vocês estão babo? Por quê? Por que vocês estão babo? Hã? Assustou? Assustou? Essa daqui mesmo, ela macetou dois, gente. Dois pintinhos. Tem essa outra aqui do lado, ó. Vamos ver como que vai estar aqui, gente. Não olhei se macetaram mais, tá? Porque eu dei uma olhadinha só hoje de manhã, mas não levantei nenhuma, não fiz essa observação. Isso que eu vi que elas tinham macetado três, né? Foi ontem à tarde. Essa daqui macetou dois, né? E essa outra aqui do lado macetou mais um, tá? Essa daqui foi dois. A outra, ó, tem até mosca rodeando aqui. Provavelmente tem pintinhos aí, né? Macetado. Eu vou olhar, vou tirar, tá? Não vou tá mostrando assim, tirando pra vocês, porque, gente, eu tô sozinha aqui, fica bem sem jeito de eu tá mostrando tudo, né? Vamos ver a outra aqui, gente, que teve uma aqui, ó aqui, ó, tô falando, aqui sai, ó. Teve uma aqui que os ovos eclodiu muito bem, ela chocou muito bem, que é essa daqui, ó. Ó, então provavelmente eu vou deixar os ovos com ela, tá?
Ela, o nascimento dela foi ótimo, foi excelente. Olha, gente, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Ela tirou tudo, não sobrou nenhum ovo. Olha que coisa linda, tá? Isso aqui é casca, ó. Isso daqui é casca, ó. Eclodiu toda, que eu não sei se foi 13 ovos que eu coloquei aqui com ela. Geralmente eu coloco 13 ovos. Mas a eclosão aqui dessa daqui, ó, foi ótima também, ó. Que é essa galinha aqui. Eu vou ver se eu vou deixar com ela, né? Eu vou tirar ela aqui pra mim poder tratar dela, né? E tô tirando os pintinhos daqui, ó. Olha aí, gente, que lindeza, tá? Essa daqui já é a terceira. Não, essa daqui já é a quarta, gente. Já tirei de três, tá? Já tirei de três, olha aqui. Olha aqui o tamanho da meninada, né? A quantidade, né? Estão graúdos, tá? Vamos terminar aqui o trabalho, gente. Olha só que coisa mais linda. É a alegria. Ó, a alegria, gente. Que riqueza, né? Que riqueza de criança. Tem um molinho aqui que talvez pode ser que eu deixe com a galinha, gente. Eu pus ela lá pra poder se alimentar. Todas elas. Eu tô tirando os pintinhos, gente, e já tô levando elas ali no lugar onde eu dou milho pra elas e elas já tomam água. Porque fazem 2 dias, hoje é o terceiro dia, tá? Que elas não saíram pra se alimentar. Quando começa o pintinho bicar dentro do ovo, piar, né? Bicar não, piar dentro do ovo, gente, que já tá ali chegando o dia dele nascer, eles começam a piar e elas já não saem pra se alimentar. Então, contando com hoje, é o terceiro dia hoje que elas tá sem se alimentar. E aqui tá muito quente. Então, eu resolvi, ó, ela se alimentou e já voltou aqui. Não, vai lá. Aí, eu coloquei elas lá, né, pra tomar água e se alimentar. Fui fazendo isso pra ela não ficar aqui, né? Vamos tirar aqui esses daqui agora. Essa daqui, gente, sobrou 7 ovos. Essa daqui a eclosão não foi boa. Mas eu vou deixar ela ali, tá? Mas eu vou tirar ela primeiro, vou deixar ela se alimentar, tomar água, né? E depois ela vai voltar, vou deixar ela ali em cima dos ovos, né? Pode ser que até amanhã ecloda mais algum. Eu olhei, tão pesados, né? Não tá estragado, mas pode ser que nasça e pode ser que não, né? Vamos ver a última aqui. A última é essa, gente. Vamos ver ali como que tá. Eu acredito que alguns pintinhos dela saiu e foi pro outro viveiro, porque tem buraquinho que dá pra eles entrar, né? Vamos ver aqui. Mas eu achei que a eclosão não ia ser tão boa, gente. Acho que eu até comentei esses dias com vocês aí num vídeo, que eu tava recolhendo ovos, que eu falei que tava muito quente quando eu coloquei elas pra chocar, e aí eu achava que a eclosão não ia ser muito boa. Mas olha aqui, eu não recolhi ainda não, viu, gente, os ovos, ó. Trouxe ali da caixa, coloquei aqui. Mas olha aí, gente, eu não tô contando não, tá? Não tô contando porque as galinhas, elas ficam de cima e dá um pouquinho de trabalho, tá? Vou terminar de tirar dessa última aqui, tá? E vamos contar quantos que tem, né? Vamos levar, tá levando pra baia. Gente, das 5 galinhas, ficaram 12 ovos, eu achei que ficou bastante, tá? E elas macetaram 3, como eu falei pra vocês, tá? Ficaram 2 pintinhos, gente, bem molinho, tá? Então, assim, a eclosão foi ótima, gente, tá? Não sei se foi 10 ou 12 ovos que ficou aí. Eu não sei se vai nascer mais, mas tem 2 pintinhos ali molinho. Elas macetaram 3, como eu já falei pra vocês, né? Então, mas isso daí acontece, pessoal, isso daí acontece. Assim como acontece da gente perder na chocadeira, às vezes acontece isso daí nas galinhas também, tá? Ó, não recolhi os ovos ainda. Olha aqui, gente. Olha que riqueza, pessoal. Olha que lindos. Vou estar levando lá na baia, né? Vou estar levando a mamãe deles também, tá? Aí lá, gente, chegando lá, hora que eu estiver soltando, eu vou contando e eu mostro pra vocês. Não tem como eu levar tudo e tá filmando, tá bom? Eu tô sozinha aqui, o Oswaldo não tá em casa e nem a filha chegou da escola também. Olha aí. É de tardezinha, mas a filha não chegou da escola ainda, senão ela filmava pra mim levando, né? Olha aí, que coisa linda. A bacia tá aqui, gente, pra colher os ovos, tá? A gente vai levar lá, vou ajeitar eles tudo direitinho que eles precisam de se alimentar. E depois eu venho aqui com vocês, tá? E colho o ovo e colho os ovos e a gente vê a quantidade que deu. Vai ser bem rápido aqui a colheita dos ovos, tá? Vamos levar os pintinhos lá. Trouxe essa mãe, gente, ela é bem grandona, tá? Bem grandona, eu já tinha alimentado ela lá, tá? Aí já tá chamando os pintinhos, ó. Agora vamos ver aqui a quantidade de pintinhos, né, gente?
Eu vou estar molhando, gente, o biquinho deles na água, tá? Só para hidratar. Para eles procurar aqui depois. Agora ela vai chamando, gente, e eles vão... Olha lá, ó. Ela vai chamando e eles vão se alimentar, ó. Olha lá, já estão procurando, ó. Olha lá, já estão procurando, estão vendo? Gente, só aqui tem 36 pintinhos, né? 36, 37, 38 com dois molinhos que ficou lá, 38, 39, 40, 41 eclodiu, tá? Eu falei pra vocês que elas macetaram 3, então no total aí já deu 41, tá? Não, vamos ver se aqueles dois lá vai sobreviver. Amanhã de manhã já dá pra mim colocar nela, né? Lá com as 10 horas da manhã, que já tá mais quente. E já tô mais firminho, né? Mas a eclosão foi ótima, gente. Eu não esperava, porque quando eu coloquei os ovos pra chocar, tava muito quente aqui, muito quente mesmo. Cerca de 40 graus. Eu achei que ia estragar muito os ovos, porque a quentura, ela, do ambiente, né? Mas como ela influencia muito, né? Estraga muitos ovos. Mas como os ninhos são no chão, né? Então, a minha mãe fala, né? Que quando o ninho é no chão, o frescor da terra ajuda a manter a fertilidade dos ovos, né? Tanto que quando uma galinha bota lá no meio do mato, lá, e a gente não acha o ninho delas, ela fica ali, né? Bota 12, 15 ovos, mais ou menos, quem cria galinha... Há tempos atrás, sabe disso daí, né? E às vezes ela chega lá com aquela redada, né? Nascem todos, né? Por quê? Porque pegou o frescor da terra, né? Ela tem a quentura dela, tem a umidade dela e tem a umidade da terra, que faz com que não perca, não tem perca da fertilidade. Então é isso daí, ó, tá? Já pensei em tirar os ninhos do chão, né? Onde elas estão chocando e tentar fazer em outro lugar. Só que eu pensei muito nessa parte aí, tá? Tem gente que fala, ah, Marlene, mas ali onde você tá, coloca ali no chão, tampa tudo ali com aquela telha, fica muito quente. Eu sempre fiz assim, gente, e sempre deu certo, né? Olha aí pra vocês verem. A eclosão foi ótima, pra mim foi ótima, olha aí. Apesar do que aconteceu, né, com aqueles que a gente perde, mas a gente tem que contar como eclosão, porque nasceu, né, gente? Vingou, nasceu, tá? Mas isso daí acontece, né, da galinha macetar eles lá nos ninhos, então é da própria natureza, né? Isso aí é a realidade da vida, tá? Eu vou deixar ela aí, vamos ver como que vai ser. Tem mais galinha lá, né? Vocês viram, né? Se acaso precisar, eu tiro essa e coloco outra, tá? Essa daqui, gente, já é a segunda chocada dela e ela tá muito bem, tá? Ela tá bem pesada, tá bem forte, ela não emagreceu. Ah, mas a galinha vai definhar, chocar duas vezes. Não, gente. Se tratar dela todos os dias, cuidar dela direitinho, soltar ela pra tomar água, colocar milho à vontade pra elas, elas não sentem, não, tá? Elas não sentem. Acontece quando o tempo tá fresco, quando o tempo tá bem fresco, de eu abrir o ninho pra elas sair pra se alimentar e elas não querer sair, tá? Isso aí já aconteceu já. Acho que eu até mostrei pra vocês isso daí. Mas fora isso daí, quando tá quente, elas saem todos os dias, né? Fica pro lado de fora, anda, toma o banho de terra delas, né? Se alimenta, toma água, fica cerca de várias horas lá fora do ninho, né? Umas 2, 3 horas fora do ninho. A hora que elas resolvem voltar é que eu abro lá pra ela poder voltar, né? Ó, pra vocês verem que lindeza. Coisa linda de se ver, né, gente? Ela tá bem sossegada. Eu acredito que vai dar certo, né? Ela tá bem tranquila ali. Aqui é uma baia com pintinho também, né? Mas aqueles ali já tem mais dias, né? Daqui um pouquinho eu venho dar mais uma olhada, gente. Até a noite eu venho aqui umas 2, 3 vezes, né? Vamos ver como que vai ser aí. Ela é uma galinha bem grande, ó. Tá? Eu acredito que ela dá conta de tampar todos, né? Ó, eles estão se alimentando já, ó. Mas vai dar tudo certo. Agora vamos lá, né? Recolher os ovos, né, gente? Que eu prometi pra vocês que ia colher os ovos lá. Só vou lá colher e mostrar pra vocês a quantidade que deu hoje. Mesmo eu tenho já pegado alguns de manhã, né? Que eu fui fazer envios. Vamos colher aqui, gente.
Eu vou ver, pessoal, se eu vou colocar mais galinha chocar, né? Ovos eu tenho, né? Ovos a gente tem. Eu tô vendo, eu acho que eu vou colocar mais chocar e qualquer coisa a gente vende os pintinhos, né? Porque a gente tem que aproveitar aí agora, né? As galinhas tá botando bastante, né? A produção aí tá ótima, né? Então a gente tem que aproveitar, mesmo que a gente vende. Mas como eu já falei pra vocês, né? Os meus envios que eu faço só dos ovos no final de semana, né? Faço envio só na segunda-feira. Então os outros ovos, gente, a gente tem que aproveitar pra pôr chocar, né? Ó, terminei aqui, colhi tudo, tá? Isso aqui parece que tá sujo, mas não tá, gente. Ele só tá molhadinho aqui com a grama, tá? Então aqui deu. Vamos contar aqui, gente. 3, 6, 9, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 ovos hoje com os que eu catei de manhã, gente. De manhã, tá? Eu já colhi aí 4 ovos, ok? Então é isso aí, ó. Mostrando aqui pra vocês as nossas produções. As galinhas tá produzindo muito bem, gente. Abraço a todos vocês e até a próxima. Tchau, tchau.